Primeiro quero também agradecer à Fundação José Augusto, ao governo do estado, por esse evento maravilhoso da cultura, que é o Agosto da Alegria, e dizer que a Clênia, quer dizer que a pessoa dela, a Fundação José Augusto, foi o meu primeiro contato. E nós estamos à disposição para qualquer evento do estado, ou seja, da fundação, ok? Então, com vocês, nosso grupo Tupi Guarani.